se em dote Iarlas lhe não prometesse a vingança da morte de Alarei, seu marido, porque lhe afirmava que isso era somente o que pretendia. Negareis que quem conquista não rouba.
Quem força não mata. Quem senhoreia não escandaliza. Quem cobiça não furta. Quem aperta não tiraniza. Pois todas estas coisas se dizem de vós. Sete mares andariam, fosse quem sabe.
providência divina que permitiu assim o meu pecado, que descuido ou falta alguma que houvesse em quem por ordem do céu tinha a seu cargo satisfazer-me. Porque como eu, em todos os reis deste reino, enxerguei sempre um zelo santo e agradecido, e um desejo larguíssimo e grandioso, não somente para galardoar a quem os serve, mas também para fazer muitas mercês ainda a quem os não serve. Aqui se entende claramente que se eu e os outros tão desamparados como eu, ficámos sem satisfação dos nossos serviços. Foi ordem da justiça divina, em que não pode haver erro, a qual dispõe de todas as coisas como lhe melhor parecer e como a nós mais nos cumpre. No qual, graças ao Rei do Céu, que quis que por esta via se cumprisse em mim a sua divina vontade. E não queixo dos reis da terra, pois eu não pensei mais por meus grandes pecados.